Olha a fogueira. Oi, oi, nossa. Olha a fumaça. Tem muita fumaça. Olha essa fogueira. Olha, estralou. Olha lá. Olha lá, olha essa fogueira. Não. Nós vamos queimar ainda isso daqui, ó. O tapete do carro. Olha a fogueira como tá aqui. Tá bonito, tá bonito. Ei, Murilo feio. Ó, tá pegando fogo. Tá pegando fogo. Ó, cobertura. É, a fogueira enche. Olha o Murilão aqui, ó. Olha aí. Você tá filmando? Tô. Eu já falei, aqui é a nossa fogueira. É não, Murilo? Olha esse mapa aí, ó. Tô vendo que o fogo tá bom. Ai, o mato pegou fogo. Nossa. Olha a garrafa que eu ponho lá dentro. Nossa, mano, aquele carinha assustou nós. Viado, não. Assustou nós. Eu fiquei mesmo. Olha o fogo! Ai, mano. Nós vamos já na cama agora, hein? Vamos apoiar no YouTube? Bora! Bora no YouTube! YouTube! Olha essa fogueira! Olha como tá! Nossa! Esse vídeo vai se chamar Fogueira do Murilo e do Henrique. Não vai ser só isso não, olha isso! Não vai ser só isso, olha como arde esse fogo ardendo, minha cara. Porra, meu! Alto Silva, galera! Sai da frente. Eu sou o Carlos Henrique e esse é meu amigo Murilo. Aparece aí, ô viado! Vem aqui. E aí, mano? Ei, sai da frente. Não tô fazendo nada. A câmera que não tá cheia. Vixe, agora fodeu. Não é verdade. Nossa, não vai queimar não. Já apanhou toda a palha? Isso daí não vai queimar não, viu? Nossa fogueira teve um dia muito bom. Bom, a gente vamos pegar mais coisas pra queimar. Vamos lá. Vamos ligar o caminho. Bom, o caminho dá pra ver, mas... Olha, Murilo. Oi, Xana. Oi, cabeção. Vem aqui. Não tá queimando essa merda, não. Ai, desculpa aí. Olha como ficou preto. Ficou preto, mano. Peraí, vamos iluminar aqui. Quando eu tô iluminando, eu tô filmando, velho. Ilumina aqui. Aí, tá bom. É sério, nossa fogueira ficou muito louca. Vamos enfiar isso daqui lá dentro logo, pra ver se queima. Vamos pôr uma paia ali em cima? Vamos pegar. Vamos lá. Parou. A gente vamos parar esse vídeo. Não, vamos lá. Mas logo depois vai ter um vídeo... Cala a boca. Vamos lá, vai ter um vídeo 2 pra gente mostrar a experiência, como é que ficou a queimação do tapete do carro. Então... Nós vamos fazer o vídeo 2. Eu também não. Então, falou, galera. Falou, galera. Tchau. Quem gostou, pode pôr aí embaixo. Gostei. Falou, brigadão.